Ginetta was formed in 1958, and in 2005, Lawrence Tomlinson, the chairman of L&T Group, bought Ginetta and really has transformed it into this pretty big company that we're looking at now. If you look where I've taken Ginetta, from a cottage industry to a company that's supplying world-class race cars all over the world, you can see where it's going. Ginetta has a massive future ahead of it. We run four championships in the UK, as well as lots of other cars racing throughout the world in GT championships. And we're building up a strong customer base throughout the world. So it's a great place to be involved with, and really enjoy all the variety that we get. We're currently making road cars in the UK, British cars, and we're selling them in places like Australia, Brazil, Italy, Germany, France, even in Japan. It's unbelievable. A união da Ginetta com essa ideia de desenvolver um produto para oferecer um custo-benefício muito interessante aos pilotos foi muito boa. Eu sou representante para toda a América da Ginetta. Aqui nos Estados Unidos, nós iniciamos na Flórida e temos ideia de ir para Nova York. E já vamos começar a partir do começo do próximo ano um trabalho na América Central. E no Brasil, paralelamente, a gente quer sim desenvolver a marca não só aqui nos Estados Unidos, onde eu consegui um excelente trabalho, mas na América Central e no Brasil. What differentiates Ginetta from all other manufacturers of race cars is the championships we run start for people at 14 years of age and goes all the way in a motorsport ladder, allowing them to develop through to Le Mans or even to Formula One. So what we've got in our junior series now are the Jenson Buttons and Lewis Hamiltons of the future. Quando cheguei nos Estados Unidos, a gente começou a utilizar a Ginetta como um carro de competição. A gente se sentiu muito confortável e confiante. É um equipamento que entrega aquilo que se propõe. Equipamento confiável para uma endurance. Isso dá tranquilidade para a gente. E é muito prazeroso. O carro é fantástico. O Adolfo faz um trabalho maravilhoso. Deixa a gente muito confortável, que é isso que vale a pena. A gente vem aqui para se divertir. É um carro super bacana de andar, entendeu? Um carro super tranquilo, que não cansa. Um carro que bom para uma corrida longa, né, que a gente acaba nem trocando o pneu. A maioria dos carros são mais rápidos que o nosso, ele tem que fazer paradas a mais para combustível e troca de pneu, então a gente mesmo com um carro mais lento acaba sendo competitivo no final da corrida. Os carros tendem a ser equilibrados, ou seja, homogeneizados com o mesmo setup e dirigir um bom carro. E o carro é um carro que dá prazer de dirigir, um carro suave, de boa potência, de pouco desgaste, pouca quebra, então é bem interessante. Os carros que competem normalmente são carros de rua transformados, que são os GT3, e esse é um carro construído para corrida. Então ele tem uma equivalência entre suspensão, motor, freio e o conjunto inteiro, o câmbio, que te propicia andar bem quanto os outros carros mais fortes, porque é um projeto bem estudado, então permite um equilíbrio muito interessante. A G40 me surpreendeu, sinceramente, foi um carro que eu não esperava ter o desempenho que eu tive esse ano aqui nos Estados Unidos. É um carro super seguro, super fácil de guiar, em momento algum durante todo esse ano de campeonato eu levei um susto com esse carro. Um carro que não tem tanta potência, mas para mulheres, jovens que estão saindo do kart agora, é o carro perfeito. Eu acho que o carro favorece muito os gentleman drivers, não é um carro difícil, é um carro muito prazeroso, ele é muito desafiador, o piloto, então por isso que estimula bastante as pessoas virem aqui andar, mas é um carro que não é complicado, ainda mais agora com esse upgrade que eles fizeram com o câmbio agora, que é o pedal shift, que é a borboleta, mais um facilitador, acho que é ainda mais um gostinho para o gentleman driver vir aqui se divertir bastante.